Muito bem, pessoal. Então, agora que nós baixamos então o JBoss, vamos instalar ele. Vamos dar dois cliques aqui e vamos instalar então o JBoss na nossa máquina. Então, vamos selecionar aqui a língua, tá? Português. Ok. Tá, bem-vindo à instalação do JBoss. Vamos dar um próximo aqui. Muito bem, aqui nós temos então as informações. Vamos dar um próximo. Vamos aceitar esse contrato. Conveniente que você sempre leia, né? Vamos dar um next. Tá, tá dizendo que o diretório será criado, arquivos e programas de JBoss. Dá ok. Muito bem. Olha só o que que eu tenho aqui, ó. Default, então ele vai instalar todos os meus componentes, tá ok? Default, aliás, default ele pega os principais, o recomendado. Se a gente pegar aqui, ó, all, então ele vai instalar todo o pacote, tá? EJB, Tomcat, etc. Tá ok? Então vamos pegar o all aqui para nós instalarmos todo o JBoss. Então aqui nós temos mais algumas características: EJB, databases. Tá certo? Então tudo isso aqui ele já está instalando. JTA, mail. Tá ok? Vamos Hibernate. Vejo que já instala inclusive Hibernate aqui. Vamos dar um próximo. Então vamos dar aqui o nome para o nosso servidor. Tá? Vamos dar o nome aqui de admin. Tá? Vamos dar um próximo. Aqui vamos dar um próximo. O nome do administrador, eu vou botar aqui então aqui Neri. E a senha, eu vou botar aqui uma senha. Próximo. Tá aqui, beleza. Então aqui temos um sumário do que ele vai instalar. Vamos dar um próximo e inicia-se então o processo de instalação do JBoss. Pessoal, o JBoss, então, como eu já falei para vocês, é uma ferramenta 100% livre, né? 100% feita em Java, né? Inclusive é uma das mais utilizadas no mundo, tá? Veja assim como foi rápido o processo de instalação. Vamos dar um próximo aqui. Instalação com sucesso. Tá? E temos o nosso JBoss instalado. Vamos procurar então aqui a nossa instalação. Está aqui dentro de arquivos de programas. Então nós vamos encontrar aqui JBoss 4.0. Pronto, pessoal, temos aqui a nossa instalação do JBoss. Se tu analisar aqui com Apache Software Foundation, aqui ó, veja que aqui eu tenho o do NetBeans que a gente tinha instalado antes, o do Tomcat, ele aqui ó, nós temos aqui o bin.conf.lib. Se a gente pegar aqui ó, esse do JBoss que a gente acabou de instalar, vejam que a estrutura ó, é bem semelhante aqui ó, nós temos bin aqui no Tomcat, temos bin aqui JBoss. Tá, temos então lib, configuração, docs, server. Então, pessoal, a ideia na realidade é a mesma, certo? Então, nós temos um servidor de dados, certo? Você pode aqui para tu executar, então você vem aqui e manda executar aqui no RAM ou nesse RAM aqui. Então, o servidor teu estará rodando, se dá um shutdown aqui, então ele finaliza, tá? Finaliza o teu. Dá o stop no caso, tá? O da shutdown. Então, pessoal, vocês viram aqui como fazer então para configurar, para baixar, instalar, certo? O JBoss e ele é semelhante então ao Tomcat. É questão então de você trabalhar, implementar e testar, né, suas aplicações para ver como é que fica. Tá ok, pessoal? E é interessante você estar conhecendo as tecnologias. Né, Tomcat, Apache, JBoss, Resin, tá certo?
e Glassfish, que aí você vai tendo maior conhecimento, né, nesse mundo da programação para web, e vai te dar mais base então para tu poder chegar um dia evoluir na tua carreira ou conseguir um emprego legal, tá bom? Um abraço, tchau.